Olá, me chamo Matheus, tenho 20 anos, e essa história que vou relatar aconteceu comigo há 12 anos. Na época, quando tinha meus 8 anos de idade, eu morava com a minha avó, mãe de minha mãe. E nessa época havia uma casa abandonada em frente de casa, que era da avó do meu padrasto. Atualmente já é destruída. Lembro-me dessa história como se fosse ontem, e quando me recordo, me sinto muito forte, pois o que presenciei foi uma coisa muito aterrorizante. Bom, na época, todas as vezes que anoitecia, aconteciam coisas estranhas naquela casa abandonada. Durante aquela época, pude observar que uma luz branca, às vezes vermelha e às vezes amarela, iluminava a casa. Eu ficava me perguntando o que era aquilo. Eu perguntava à minha avó. Ela me dizia que não era nada demais e que era coisa da minha cabeça. E minha mãe dizia o mesmo. E como sempre, nunca deram ouvidos para o que eu dizia. Quando criança, eu era uma pessoa muito corajosa e valente, mas hoje não sei se posso dizer isso. Mas em uma certa noite, eu esperei todos irem dormir, e naquela noite era 2h15 da madrugada, e eu pulei o muro e entrei naquela casa. Com uma lanterna, quando entrei no quintal da casa, pude sentir arrepios, e percebi que uma menina de cabelos escuros e uma roupa esfarrapada ficou na janela me observando. Fiquei com muito medo, mas fingi que não tinha visto nada. Abri a porta da casa. Assim que entrei, senti um cheiro horrível dentro da casa. Um cheiro de coisa podre. E isso me chamou muita atenção. Fui entrando nos cômodos, procurando aquela luz que eu havia observado. Porém, não encontrei. E comecei a pensar, será que isso é coisa da minha cabeça? E gritei bem alto, se tem um espírito dentro dessa casa, apareça se tiver coragem. Quando terminei de falar essa frase, ouvi um estalo muito alto, e aquilo me assustou. Então fui até a sala da casa para ver o que era, e me deparei com a pior cena. A menina que havia visto quando estava entrando na casa, eu fiquei paralisado. Queria gritar, mas não saía a voz. Assim que isso aconteceu, essa menina saiu correndo do quarto, dando uma risada assustadora. Eu fiquei no mesmo lugar parado. Nunca senti tanto medo em toda a minha vida. No começo me veio um arrependimento de querer ter ido na casa. Clamei a Deus para que me guardasse. E assim, tomei coragem e fui correndo para onde aquela menina tinha ido. E para minha surpresa, vi a pior cena de toda a minha vida. Aquela menina comendo um cachorro que estava morto dentro daquele quarto. Olhei bem para aquela cena e vi a menina se levantando na minha frente, com o corpo todo sujo de carne. Olhou para mim com um sorriso muito sinistro, e enfim vi o rosto daquela menina. Me lembro até hoje. Ela tinha um sorriso enorme, de dentes finos. Tinha um olho negro e o outro olho só havia um buraco, e ouvi ela me dizer: por que você veio me procurar? Eu disse a ela, quem é você? No momento fiquei com tanto medo, senti uma lágrima caindo do meu rosto. Ela me respondeu, não se lembra da última vez que te visitei no seu quarto quando você estava dormindo? E eu tinha me lembrado da cena em que essa criatura veio no meu quarto quando eu tinha apenas 6 anos. Não pensei duas vezes e saí correndo do quarto. Quando cheguei na porta da sala, ela se fechou. Eu tentei abrir e não conseguia. Forcei a porta para tentar abrir,
mas senti como se tivesse alguém segurando a porta. Então eu gritei por socorro, mas não tive respostas. De tanto medo que passei, eu caí no chão. Tive um desmaio, pois estava muito assustado. Me lembro que acordei na minha cama, e todos da minha família em cima de mim. Eu falei: "Onde estou?" E minha mãe nervosa comigo por eu ter saído de casa sem avisar. Contei tudo o que tinha acontecido. E minha mãe ficou em dúvida e acabou acreditando em mim. Mas minha avó parecia que não. Daquele dia em diante, eu não conseguia dormir sozinho. Tive que passar por um psicólogo, pois meu psicológico ficou muito abalado. Nunca vou me esquecer desse dia, pois o que eu vi e ouvi não era delírio ou coisa da minha cabeça. Aconselho vocês a não brincar com o sobrenatural, pois o sobrenatural existe. Tive a prova por tudo que presenciei. Deus existe, sim, e o diabo também. Esse é o meu relato. Contribua com o Apoia-se do Assustado e tenha seu nome nos créditos dos vídeos, além de outros benefícios exclusivos. Envie o seu relato através do link na descrição. Siga o Assustado no Instagram, TikTok e Spotify. Todos os links na descrição.